Vamos juntos fazer compras? Vizinhos do céu, na nossa opinião, o mercado está cada vez mais caro. Como que tá aí na sua cidade? A gente mora em Praia Grande, litoral de São Paulo, e para dar uma economizada, nós vamos em mercados atacadistas, que na nossa opinião têm os melhores preços. A gente faz compras maiores assim a cada 1 mês e meio, 2 meses. Isso vai depender de quanto a gente está consumindo. Mas a gente não pega no supermercado carnes e nem frutas, verduras e legumes que a gente pega com a galera da feira do futuro. E para você que está aqui há mais tempo, sabe que não temos máquina de lavar roupas e iremos comprar essa semana, então já aproveitei e comprei também o sabão líquido e o amaciante. E como vocês sabem, a gente está mudando a alimentação. Como vocês podem ver, dessa compra das anteriores já tem muito menos guloseimas. A gente tem aquelas coisas, né? Uma massa, um leite condensado. Claro que a gente vai manter essas coisas gostosas, mas diminuímos bastante. Enquanto a gente vai colocando as coisas no carrinho, eu só fico pensando qual o valor que vai dar essa compra. O que você acha? No final do vídeo eu vou te mostrar quanto que a gente gastou. E claro que terá vídeo de organização com dicas incríveis e também da nossa feira da semana. E para você que está super curioso, esse foi o valor total da compra. E aí, o que vocês acharam?